Som. Boa tarde, pessoal. O som tá muito alto? Bom. O pessoal da transmissão online aí já tá ok? Tá transmitindo? Tá ok? Bom, pessoal, boa tarde. A gente vai estar falando aqui para vocês um pouco sobre o Joomla, né? E vamos exemplificar aí o case de uso do Joomla com a intranet e como isso reduziu os custos e otimizou os processos lá dentro do grupo. Bom, quem sou eu, pessoal? Me apresentar aí. Eu sou Juliano Augusto. Eu sou analista de sistema, Joomleiro, professor do curso de pós-graduação da UNAERP em sistemas web. É interessante falar que é o único curso no Brasil que eu tenho conhecimento que usa o Joomla dentro da sua grade curricular e num curso de pós-graduação em sistemas web. Sou entusiasta do software livre, né? Flamenguista. Vou ver o Flamengo ganhar do Inter hoje. Quem mais vai? Isso aí, vamos lá torcer pro Mengão. Se bem que eu vou ficar na torcida colorada, né? Mas torcer pro Flamengo hoje ganhar. Bom, tem meu blog ali, julianoaugusto.com, que eu sempre escrevo sobre Joomla, sobre web. E eu também sou organizador do Joomla Day São Paulo, que foi organizado de 2012 a 2015, sendo que em 2012 e 2015 a gente organizou em Ribeirão Preto. E em 2013 a gente organizou em São Paulo. Em 2014 eu fui organizador do Joomla Day Brasil, lá em São Paulo também. E agora vai ocorrer, depois eu vou falar mais para frente para vocês, o Joomla Day São Paulo, que é a segunda edição do evento regional, que vai ter lá, que está sendo organizado aí pelo Cazu e o PAE, que são membros da comunidade. Meu Twitter ali, Juliano Augusto, underline no final. E quem twittar sobre a palestra, fotos aí, com a hashtag Joomleiros e Fisli16 e com arroba Juliano Augusto no final, vai estar concorrendo a alguns brindes aí, que a gente trouxe, uns pendrives, umas camisetas, vários brindes, inclusive inscrição aí também para o Joomla Day de São Paulo. Bom, vamos seguir lá então. O que que eu vou falar? Bom, primeiro a gente vai falar do case sucesso do Joomla, né? Usando aí alguns exemplos de sites que utilizam Joomla e a gente vai estar apresentando alguns cases aí para vocês. Depois vou falar sobre otimização de processos, redução de custos, o impacto disso no projeto. Falar sobre o gerenciamento de uma intranet, se a internet aqui utilizar, eu vou mostrar o back-end para vocês verem como é que a gente desenvolveu e algumas facilidades que a gente implementou no Joomla que muita gente não conhece. Só para ter ideia, quem é que usa Joomla? Já instalou o Joomla, tem conhecimento, né? São poucas pessoas. Mas eu vou dar algumas dicas aí para vocês verem o poder da ferramenta. Depois a gente vai falar das extensões de umas mais usadas, algumas dicas aí que eu vou dar para os usuários e depois, ao final, perguntas e sorteios de brindes. Bom, vamos lá. Alguns cases de sucesso usando o Joomla. O site do governo de São Paulo, lá, do setor de trens metropolitanos, usa o Joomla. Tem o um site lá. O Ministério da Educação, o Centro de Informática e Automação de Santa Catarina, as Nações Unidas usa o Joomla. Aí tem outros exemplos ali: o eBay, a MTV, o Exército Brasileiro, a Infraero e o CNJ. Abaixo, em amarelo, são três cases de sucesso, que eu já fui convidado para palestrar, para estar falando sobre o Joomla, que é o da Universidade de Ribeirão Preto, unaer.br, desenvolvido em Joomla, que eu apresentei em 2009, lá no Rio de Janeiro. O eMural Arteris, que a gente falou em... Arteris, vocês sabem quem é Arteris? Já viu falar? É uma das maiores concessionárias de autovias, de rodovias do mundo. Essas praças de pedágio aí, a maioria são gerenciadas pela Autovias, Centervias, é tudo do grupo Arteris, que é um grupo espanhol, que é o maior grupo de concessionárias de rodovias que tem hoje no mundo, parece.
Então a gente desenvolveu lá um e-mural deles, que é tipo uma intranet também, usando o Joomla. Esse aí é acesso restrito, então não vai dar para demonstrar para vocês. Mas o da UNAERP e o da intranet do Grupo São Francisco, vocês vão conhecer um pouco aqui hoje. Principalmente do Grupo São Francisco, que foi o case que eu fui convidado para estar apresentando aqui para vocês. Bom, falar um pouco do projeto da intranet lá do grupo. O São Francisco, que é a empresa que eu trabalho desde o ano passado, eu trabalhei 15 anos na Universidade de Ribeirão Preto, aquele outro site, depois eu trabalhei um pouco em home office e agora eu estou no Grupo São Francisco. Ele é a quarta maior operadora de saúde do Brasil. Nós temos aí o São Francisco Odonto, São Francisco Resgate, a maioria dos resgates rodoviários lá do estado de São Paulo, Mato Grosso, Minas Gerais, Mato Grosso do Sul, são gerenciados pela São Francisco. E nós temos hoje mais de 3 mil colaboradores. Antigamente, apenas 20% tinha acesso à intranet. Então, eles não chamavam de intranet, eles chamavam de portal. Eu falei, mas por que vocês chamam de portal? Portal não tem nada a ver com isso. Eu, inclusive, eu entrei no grupo e mudei essa nomenclatura que eles tinham lá, que isso não é portal, isso é intranet. Então, estou tentando mudar esse conceito dentro dos colaboradores. Tem muita gente que ainda chama de portal. Eu falei, gente, não é portal, é intranet. Hoje, nós temos 100% dos colaboradores conectados. Então, antes era restringido a apenas 20%, apenas aquele pessoal que estava dentro da rede do grupo, que tinha acesso lá via a rede do grupo, que conseguia conectar. E era um acesso restrito interno, não tinha acesso externo e nem era responsivo, não tinha acesso aos celulares. Então, esse foi uma melhoria que o pessoal gostou bastante. Hoje, 100% dos colaboradores estão conectados na nossa intranet. Ela foi desenvolvida com Joomla 3.4.3, é a última versão que tem do Joomla, né? E nós temos uma equipe multidisciplinar gerenciando esse projeto, que envolveu as áreas de RH, TI e marketing. Do RH, nós temos duas pessoas lá, a Cláudia e a Lange, que são as pessoas que são responsáveis para estar inserindo todas as informações referentes à RH. Na área de TI, ficou eu, né, responsável pelo desenvolvimento do projeto, o Diogo e o Edil, responsável mais pela parte de infraestrutura. E no marketing, nós temos hoje cerca de 5 pessoas gerenciando a intranet. Então, toda a parte de gerenciamento de conteúdo, banners, comentários, são todos gerenciados pelo pessoal do marketing e do RH em algumas áreas. Então, temos lá a Patrícia, a Cristiane, o Leandro, o Alisson, várias pessoas lá, tudo gerenciando o marketing. E nenhum deles tem conhecimento em programação, pessoal. Isso que vale ressaltar. Porque tem muita gente que fala, ah, mas eu preciso mexer em HTML, em PHP, para poder gerenciar. Não, vocês não precisam desse expertise para poder estar gerenciando um site desenvolvido em Joomla. O tempo do projeto foram 2 meses. Em 2 meses nós conseguimos colocar esse projeto aí no ar. Pessoal, se eu estiver falando muito rápido, desculpa, mas é que eu estou querendo economizar o tempo para poder mostrar o hands-on mesmo, a mão na massa, para vocês conhecerem um pouco do projeto. O que influenciou na otimização de processos? Publicação de conteúdo. Hoje é bem mais fácil. O próprio pessoal do marketing consegue estar inserindo conteúdo no site. Antes, dependia da agência. A agência tinha que ir lá e colocar, ou o menino da TI lá, né, o estagiário, vai lá e cria um HTML para mim e sobe lá no portal. Era tudo páginas estáticas. Hoje são tudo páginas dinâmicas e são gerenciadas por pessoas sem conhecimento de programação web. Acessibilidade. Hoje nosso site já está pensando nisso, né? Acessibilidade, porque a gente tem que sempre pensar isso para estar dentro das normas do padrão da W3C. Engajamento e interatividade. Uma coisa que o pessoal gostou bastante, que hoje a gente tem os colaboradores colaborando com a intranet. Vocês vão ver algumas áreas lá que eles fazem o quê? Eles podem sugerir artigos, eles podem sugerir dicas de saúde. Temos uma coluna que chama Passatempo, Você na Cozinha. Então, o próprio pessoal consegue interagir com a intranet. E também a interatividade com comentários. Os comentários são todos moderados
Então, nós temos essa parte de interatividade também dentro da intranet. Estatísticas de acesso, hoje a gente tem, antigamente a gente não tinha. Hoje a gente consegue saber qual colaborador baixou qual arquivo, que horas, o IP e outras informações também. E a parte de gerenciamento de arquivos. O grupo hoje tem mais de 1000 arquivos, que antes não tinha nenhum gerenciador de arquivos implementado. Então, nós tínhamos muito problema de e-mails correndo entre departamentos enviando arquivos. Isso come banda, isso pode ter problemas, erros e várias outras... Outros problemas podem ocorrer. Hoje, no gerenciamento de arquivos, é um componentinho que a gente instalou lá, ele consegue gerenciar toda a parte de arquivos do grupo, que são cerca de 1000 arquivos, quase, são, acho, se não me engano, são 300 gigas de arquivos que nós temos. Na redução de custos, o que isso impactou para a empresa? Que é isso que o gerente, o dono lá da empresa se baseia quando aceita o desenvolvimento de um projeto desse, né? Principalmente. Nós economizamos com licença de servidores e banco de dados, que antes eles usavam Windows lá, era ASP e tinha um banco MySQL, e eles pagavam manutenção por isso. Hoje não, nós temos lá tudo um CentOS instalado, MySQL rodando, então a economia foi bem grande com relação a isso. Impressão de documentos, nem se fala, né? O pessoal antes ficava imprimindo muitas coisas, hoje a gente gerencia tudo por formulários e através do gerenciador de arquivos também. A manutenção da agência de terceiros, aquilo que eu falei para vocês, tinha uma dependência da agência para subir alguns arquivos, que eram arquivos estáticos. Então, hoje a gente cortou esse custo de pagar aquela manutenção, aquelas horas para a agência. O jornal Fique Por Dentro, vou mostrar para vocês aqui, a gente usou um componente bem legal, que hoje o grupo tinha impressão trimestral de 5000 exemplares do jornal Fique Por Dentro. Hoje a gente colocou isso online, então ele consegue acessar em qualquer dispositivo móvel, e se ele não tiver internet, ele pode baixar esse arquivo e fazer a leitura do jornal. E o tráfego de dados da rede, né? Aquilo que eu falei antes, que economizou bastante na hora de transferir arquivos de um departamento para outro. Aqui, para vocês terem uma cara, cortou um pedacinho ali, ó. Acho que é a resolução do meu computador. É o back-end e o front-end da intranet. Então, ali em cima nós temos o front-end, que eu dei uma personalizada, né? E eu coloquei um caminho para o pessoal ali, dos principais funcionalidades que eles usam, como se fosse um atalho. Aquilo ali, pessoal, para quem usa o Joomla e não sabe, aquilo ali é um módulo do Administrator que dá para você colocar para qualquer usuário, ok? Você pode até personalizar esse módulo para cada usuário que loga. Se o usuário do RH só tem acesso aos comentários, então só deixa o módulo de comentários ali para ele. Ali nós temos o gerenciamento de conteúdos, comentários, os eventos, o gerenciador de arquivos, as fotos ou a galeria de fotos, né? Os módulos, que são padrões do Joomla, e os vídeos. E aqui na frente, se vocês tiverem acesso aí, ó, vocês vão ver a parte do front-end, que eu vou demonstrar para vocês mais para frente. Legal que, não sei se vocês viram ali, o front-end é temático, né? Então nós estamos na época de festa junina, o pessoal do marketing vai lá e cria uma arte e já coloca esse front-end temático. Isso tudo sem a necessidade da área de TI tá trabalhando nisso. O pessoal do marketing mesmo consegue fazer essas alterações. Extensões de Joomla usadas. Algumas que eu recomendo, que eu uso e que eu vou falar um pouco delas aqui. Template. Eu uso um framework chamado WARP. Eu gosto muito, que é da Yoteam. E do Slideshow eu uso também a ferramenta da Yoteam, que é o Widget Kit. Parte de segurança, Admin Exile é um sistema muito bom, isso é obrigatório em todas as pessoas que usam site. Quem aqui tem site em Joomla, que digita lá meusite.com.br/administrator e pá, já entra na parte de login e senha. Isso é uma, para mim, é uma falha de segurança incrível. Eu recomendo que todos vocês tirem essa parte do administrator visível, porque os hackers, o pessoal que fica aí tentando jogar robozinhos ou
ou jogar brute force no seu site, ele, se ele tem acesso a essa página, pronto, morreu. Fica mais fácil para ele. Se vocês tentarem aí, intranet.seufrancisco.com.br/administrator, vocês vão ver que vocês não têm acesso. Somente com uma tag que eu uso, gerenciada pelo admin Exile. O RS Firewall e o Akiba. O Akiba é principalmente para backup. Isso é, eu acho que todo mundo que usa tem esse Akiba instalado. E o RS Firewall é o único desses componentes que eu estou citando para vocês aí que é pago. O restante é tudo software livre, gratuito. O RS Firewall, ele custa $50, eu acho, é barato, compensa o investimento. Você pode usar em vários clientes e você consegue... colocar o seu site mais seguro ainda. Você pode fazer restrição de IP para estar acessando seu site. Você consegue saber os ataques de força bruta que vieram dos seus sites, através de onde que veio esses ataques, qual IP que está tentando atacar. Eu já peguei várias pessoas tentando acessar meu IP lá, fui lá e bloqueei meu IP. O cara está tentando acessar lá intranet.com.br/phpmyadmin. Quem conhece um pouco de servidor sabe que o phpMyAdmin é padrão do gerenciador banco de dados do MySQL dentro dos servidores. Então é outra dica que eu deixo, renomeie esse diretório. Ou se não, bloqueia ele para uma determinada faixa de IP. Pois eu posso mostrar para vocês como funciona. O gerenciamento de frota de veículos foi um sisteminha que a gente desenvolveu para o pessoal lá. Agenda de eventos e agenda cultural usando o JEvents. Esses sistemas aí... foram o que a gente utilizou para o JEvents, e a gente fez um hack do código, que a gente fala, e a gente melhorou o JEvents para poder atender a necessidade do grupo, principalmente na área de gerenciamento de frota, onde os próprios funcionários vão lá e solicitam carros para a diretoria, para viagens, e nisso tem todo um workflow de aprovação que você define lá. Quem que vai aprovar, se esse carro está liberado ou não. Talvez está saindo um carro do Hospital São Francisco, lá de Ribeirão Preto, indo para Sertãozinho, você quer uma carona. Você tem todo o gerenciamento de frota ali, você sabe onde estão os carros do grupo e que caminho que eles estão fazendo. Bom, gerenciador de arquivos, já falei para vocês, usei o JDownload. Parte de comentários, o JComments. O jornal online, o Flipping Book. É bem legal, funciona como se fosse uma revista virtual. Eu vou demonstrar para vocês aqui, na prática, para não ficar muito teoria, eu acho que o pessoal gosta de ver o negócio funcionando, não só teoria. Os vídeos, usei o YenDiff para gerenciamento dos vídeos do YouTube, que já puxa dentro da própria intranet e dá uma cara totalmente diferente. Os vídeos estão armazenados no YouTube, mas só que os vídeos podem ser visualizados dentro do próprio site. E o All Videos. Tem determinados usuários dentro do grupo que não têm acesso à internet, ao YouTube, são bloqueados. Como é que a gente vai fazer para esses colaboradores terem acesso a alguns vídeos? Como os vídeos de treinamento, o vídeo da festa junina do grupo, ou vídeos motivacionais. O que a gente faz? A gente transforma isso num FLV e coloca ele dentro do servidor e puxa ele através do componente All Videos. Banco de dados... eu uso o Adminer, que eu gosto muito, que você consegue gerenciar o próprio banco de dados dentro do back-end do Joomla. E o editor padrão aí, o JCE, né? Que eu acho que também o JCE e o Akiba, eles são obrigatórios em todos os projetos de Joomla. Pessoal, alguém tem uma pergunta até o momento? Quer deixar para o final? Tudo ok? A gente vai fazer uma pausa aqui agora, então, que é o Show Me The Code, que eu ia mostrar para vocês, que é o quê? A parte prática. Vou ver quanto tempo eu tenho aqui, tentar demonstrar maior funcionalidades possíveis do Joomla e do desenvolvimento da nossa intranet. Vamos ver, esperar aqui, ver se a internet vai nos ajudar. Só um minutinho, eu vou pegar um mouse aqui.
Funciona? Som. Estão me ouvindo, pessoal? Som? Estão ouvindo, pessoal? Ou está baixo? Som? Tá ok? Então vamos lá. Aqui é a parte administrativa do site, ok? Eu, claro, tenho usuário super administrador, tenho acesso a tudo. Teve uma pessoa que perguntou lá na palestra da Ana sobre a CL. Quem estava lá na palestra dela, do Banco do Brasil? A pessoa que perguntou está aqui? Não, né? Bom, eu vou responder rapidinho para ela, porque talvez ela depois assista o vídeo aí. Mas tem como fazer aquilo que ela questionou lá. De quê? Você determinar qual usuário tem acesso a determinado grupo de usuários dentro da CL do Joomla. Vou dar uma passada aqui geral, aqui nós estamos online, então eu acho que vai cair porque deu timeout. Vamos lá ver. Bom, vamos lá. Aqui, da parte do conteúdo, aqueles links que eu falei para vocês que eu criei, já, a pessoa já consegue acessar direto o conteúdo do site. Antes, aqui a gente consegue administrar. Para quem não conhece essa nova versão do Joomla, tem algum receio de usar ela ainda, porque as versões 1.0, 1.5, muita gente falava que tinha problemas de navegabilidade, de segurança. Ela ficou bem legal essa versão agora. Ela já é totalmente responsiva e você tem uma facilidade incrível de estar trabalhando aqui com ela. Aqui a gente sabe que atualmente eu estou online lá no meu servidor, pessoal. Nós temos 130 colaboradores online agora, 2 administradores. Então aqui tem a lista de todo mundo. Se eu quiser derrubar algum funcionário, eu venho aqui e derrubo ele clicando no X aqui, ok? E aqui eu tenho o link dos 10 mais acessados. Então nós temos aqui os links úteis, que tem 21 mil visitas já. Então aqui já faz parte daquela item de estatísticas que eu falei, que isso ajuda muito, principalmente o pessoal do RH, do marketing, de tomada de decisão, saber quais artigos estão sendo mais acessados. Ok? Então, vamos voltar lá, mostrar um pouco aqui sobre a parte de usuários e responder aquele senhor lá. Nós temos alguns grupos padrões do Joomla, ok? Que são aqueles super users e tudo. Mas você consegue criar um grupo acima, igual foi a dúvida dele lá? No meu caso, eu resolvi como? Criando o usuário root. O que é esse usuário root? Esse é o fodão, esse é o chefe do sistema, ok? Não é mais o super user. E ele está ligado ao super user, que eu mudei de nome. Vocês sabiam que consegue mudar o nome disso aqui? Tem muita gente que usa isso aqui padrão, fala, precisava mudar e não sabe. Mas tem como mudar o nome dos grupos. Então, o super administrador, o super user agora virou administrador. Então, eu sou o root e tenho 2 super users abaixo de mim. E como você faz essa atribuição? Lá nas opções, em todos os componentes que você for ver dentro do Joomla, você tem regras de ACL divididas para eles. O som está bom aí, pessoal? Inclusive para a transmissão? Tem como aumentar o som um pouquinho? Não? Deixa eu pegar aqui o microfone, pessoal. Som. Tem como eu mudar algumas coisas aqui, ó. Como o root, que sou eu, os colaboradores, que é o grande grupo que nós temos aqui, ó, 2.820 colaboradores atualmente. E aí eu tenho lá o blogueiro, que eu não tenho ninguém, o editor, o coordenador, a parte de nutrição, nós temos as nutricionistas do grupo, que elas alimentam o conteúdo lá do site, na parte de cardápio dos hospitais, temos 3 hospitais do grupo, então temos as nutricionistas precisam atualizar todo dia o cardápio. Então, elas mesmas fazem essa atualização de conteúdo da intranet. O pessoal da frota, que é o sisteminha que eu vou mostrar para vocês, o convidado, o gerente, e aqui temos aqui, ó, a parte de marketing. Nós temos 3 usuários no marketing, 6 no helpdesk, 2 da qualidade e 1 do RH.
Esse pessoal do Helpdesk, eu dei acesso para eles para quê? Apenas para criar usuário. Porque nós temos 30%, 20% ou 30%, não sei, 30% dos colaboradores acessando com autenticação via LDAP. Ok? Se vocês forem ver aqui, quem está conectado aqui, ó, vamos voltar lá, está acessando via LDAP, que é o usuário de rede dele que já faz autenticação direta no Joomla. Ó, a Mariela Abrão é um usuário via LDAP. A Bruna Rafaela, não. Isso aqui provavelmente é um auxiliar de enfermagem ou técnico de enfermagem que não tem acesso à rede do grupo. Então, ela não tem usuário no AD. Então, ela faz autenticação através do CPF dela. Quem está gerenciando essa autenticação? O Joomla. Quem está gerenciando a autenticação dos usuários que têm conta na rede? A integração com o LDAP, ok? Via AD, eles fazem a autenticação. Então, dá para fazer aquilo lá, ok? Depois, se a pessoa quiser conversar ou quiser saber mais, eu explico como fazer. Igual aqui, o pessoal do Helpdesk, ó, aqui tem o gerenciamento do grupo. Eu falo para ele que ele tem acesso no Joomla apenas para criar usuário, mais nada, ok? Quem quiser conhecer mais sobre isso, depois pode procurar, ou pode procurar o pessoal aí do grupo de usuários, que a gente está com a bancada lá. Bom, vamos aqui nos menus. Quem conhece esse menu fake aqui, já usou? Tem gente que usa menu invisível, menu fake. Vocês conhecem isso aqui? Eu prefiro usar como menu fake. O que, que é? Você quer criar um link lá no site para otimizar as URLs, sua empresa barra quem somos, mas não quer colocar no menu quem somos é tradicional, né? Mas, sei lá, é site antigo. Site antigo também não. Deixa eu dar outro exemplo aqui. Qualquer URL que você quiser disponibilizar lá no seu site e não quiser criar, mostrar ela no item de menu, você consegue fazer aqui através desse menu fake, que é o menu que a gente cria. Aqui tem outros menus. Uma dúvida até que um amigo nosso da comunidade estava esses dias, pô, como é que eu faço para fazer que o Joomla, antes de ele entrar no site, ele faça autenticação, que é o caso do intranet. Cria um menu de login da intranet. O que, que você vai fazer nesse menu? Você vai simplesmente falar que ele é um menu apenas de formulário de acesso e depois que a pessoa fizer login, ela vai ser redirecionada para uma página, no caso aqui o barra home. Okay? Isso aí é coisa simples de se fazer, mas que tem muita gente que não conhece isso e queria exemplificar aqui, que foi uma dúvida de um colega nosso, teve e eu passei isso para ele. Bom, parte de conteúdo, nós temos todos os sites categorizados, né? Aqui temos as categorias do site e aqui a parte de gerenciamento de artigos. Para quem não conhece o Joomla a fundo, vocês vão ver que o gerenciamento de artigos é bem tranquilo, é bem fácil. Vocês vão ver lá, eu uso o editor JCE, ó. Olha lá, o pessoal pode inserir foto, pode inserir hiperlink. E esses ícones aqui, ó, você que define ele através do JCE, que é um componente, um editorzinho. Você fala quais ícones você quer que mostre ou quais você não quer que seja disponível para aquele usuário. Nesse caso aqui, ó, essa matéria aqui foi feita pela Cristiane Sampaio. Ó. Aí tem toda a parte de administração que eu não vou entrar a fundo aqui não. Porque é muita coisa que nós temos aqui. Eu vou mais na parte de componentes, que é o que o pessoal mais gosta. Componentes, vamos lá. Os componentes que eu estou conseguindo visualizar todos aqui, pessoal, porque eu sou o root, ok? Mas esses componentes só aparecem para aquele usuário de acordo com a permissão que eu dei para eles. Aqui o backup é o que faz o backup, como eu falei para vocês. O Joomla já tem aqui a atualização automática, os banners que eu nem uso. O flipping book que eu vou demonstrar para vocês. Os comentários, nós temos aqui toda a parte de comentários, também você faz a administração, se você vir aqui despublicar, ele consegue despublicar ali. E você consegue autorizar ou apagar um comentário diretamente do e-mail. O JComments, ele tem uma trigger lá que dispara um e-mail para o administrador e fala, ó, foi inserido esse comentário no site, você deseja aprovar ou apagar? Então, você nem precisa entrar no back-end do Joomla, pelo próprio e-mail você faz essa administração. O JDownloads, como eu estava falando para vocês, aqui, ó, nós temos 1.008 arquivos atualmente e nós geramos um log aqui de quem baixou tal arquivo. Lá, ó. A Michele Rui baixou o relatório de reembolso hoje às 13h21. A Michele baixou de novo o relatório, tudo deu Michele ali, será que baixou três vezes? Vamos lá ver.
Ó, a Ayla baixou, então a gente sabe o usuário que baixou, o IP do usuário e qual foi o download que ele fez. Ok? Sem mousepad aqui é difícil. O JEvents, que a gente criou as categorias dentro do JEvents, que você gerencia a frota, a agenda cultural e a agenda de eventos do grupo. Então, se vocês forem ver, são todas as categorias aqui, ó. Esses veículos A, B e C aqui, ó, são definidos apenas para quem? Para os colaboradores, ok? Isso aqui funciona o nível de ACL, aquilo que a gente estava falando mais cedo. Quais são as pessoas que têm permissão para ver essa determinada, esse determinado componente? O RS Firewall, que é um aquilo que eu te falei, que é o único componente pago que a gente tem nesse grupo. Aqui eu consigo mapear lá todos os ataques, tentativas de ataque no meu site nos últimos dias. Tudo que é tentativa de baixo nível, ok? Então, últimos 5 logs do sistema. Vamos lá, ó, esse pessoal aqui lá da China tentou acessar, porque está cortando aqui. Mas se você quiser saber quem que é esse cara, eu já peguei, inclusive, sites de universidades tentando... Gente, alunos tentando entrar no nosso site. Então, aqui você já tem uma informação lá. Ó. Esse IP é lá da China, tal. Quem que é que está tentando acessar? Então, se eu quiser vir aqui, eu venho aqui e bloqueio ele. Ok? E aqui, na configuração do firewall, eu falo quem que tem acesso liberado na minha máquina. Lá. Então, eu bloqueei alguns países. Porque é uma intranet, quem que vai acessar isso? Só Brasil. Por que que eu vou liberar para o cara lá da Rússia, que é cheio de hacker, lá da Índia, para ter acesso ao meu site? Posso bloquear isso. Sim, extensions.joomla.org você consegue baixar todos os componentes, tanto pagos quanto os componentes gratuitos. Bom, o widgetkit, né, que é o que faz a administração do... da galeria de fotos, e aqui tem algumas outras extensões. Deixa eu ir lá para o front-end, para vocês conhecerem um pouco. Então, aqui, ó, vamos lá. Vocês viram aqui que ele aparece o IP, né, na máquina. Isso foi uma solicitação? Ah, eu estava logado já. Deu timeout. Está vendo o IP ali? Esse aqui é meu IP atual aí, ok? Isso funciona lá para a gente, para o helpdesk dar manutenção nas máquinas. Vamos lá, vou logar como Ana mesmo. A Ana está logada lá no site. Aqui ele vai estourar um pouquinho, pessoal, mas mesmo se estourar, o site é responsivo. Nós já usamos template responsivo, que todos os dispositivos móveis ele já se adequa ao tamanho da tela. Aqui é por causa da resolução do monitor, eu dei uma estouradinha. Mas aquilo que eu falei para vocês, da agenda cultural, o JEvents está gerenciando, está vendo? Nós temos todas as agendas aqui, ó, projetos, amigo da casa, onde que vai ser. Aí nós temos aqui no SESC, no Teatro Pedro II, onde que vai ser. Se você quiser mais informações sobre o evento, você clica aqui e você verifica mais informações ou como faz inscrição para aquele evento. Agenda de eventos. A agenda cultural é mais focada aos teatros e outros locais que o São Francisco tem parceria lá em Ribeirão e região. Aqui já são mais os eventos. Ó, então, nós temos aqui um curso de resistência antimicrobiana e uso de antimicrobianos. Quem que vai dar? Doutora Silvia. Isso aqui é focado ao quê? Aos médicos, aos enfermeiros, aos auxiliares. Se você quiser, você já clica aqui. Você tem informação daquele evento. E você... pode ver o evento por semana. Quero saber, quero saber todos os eventos que estão acontecendo essa semana. Ou só hoje, ou por mês, que era aquele que a gente estava. Então, e é por aqui também que a gente faz o gerenciamento de frota. Ok, vou mostrar para vocês aqui a parte que eu falei para vocês do blog nosso. Nós temos o blog lá, onde o pessoal escreve, né? Pessoal, editar. Por que que apareceu esse editar aqui para mim? Porque eu tenho nível de acesso de edição do meu conteúdo através do front-end, ok? Isso aqui não aparece para o colaborador normal. Se você quiser liberar para o seu funcionário ou colaborador estar acessando, fazer alguma determinada alteração no texto,
É só você habilitar isso aí, uma funcionalidade bem legal desse Joomla aí. Bom, aqui vocês, isso é aquilo que eu falei para vocês, ó, você na cozinha, onde o próprio pessoal manda a foto, manda a receita lá. Essa aqui é uma das cozinheiras lá do Hospital Neto Campelo, aqui é macarrão, então são esses próprios usuários que criam e depois dentro de um workflow de aprovação a gente faz aprovação ou não desse conteúdo na intranet. O passatempo, a mesma coisa. Se você... Ah, tem uma turma lá que joga futebol. Tem a Gisele Ramos, ela faz a dança do ventre. Futebol com a equipe de ETI, ó. Inclusive, isso aqui foi eu que coloquei, ó. Então, nós temos aqui 4 comentários já. Então, você vai lá e vê. Quem faz esses comentários? Vocês estão vendo que não tem nome e e-mail, aquele padrão de comentários que a gente tem aí? Por quê? Alguém arrisca responder aí? Oi? Eu sei, mas por que ele não pediu meu nome e e-mail ali para fazer o comentário? Isso, porque eu estou logado, o sistema já reconhece que eu sou a Ana Andrade, então ele vai comentar como Ana Andrade, só vou escrever o comentário. Mandei meu comentário aqui, disparo um e-mail lá para o pessoal do RH, falando, ó, a Ana Andrade comentou o artigo tal, aprova? Sim, ela nem entra no back-end, pelo próprio e-mail ela já aprova. Não, esse comentário não convém, então apaga ou edita o comentário, ela tem esse acesso. Aqui o Fique Por Dentro, quero que aquele jornalzinho online que eu falei para vocês. Ok, 10 minutos só, pessoal, vamos lá. Vou mostrar rapidinho para vocês, quem quiser conhecer mais do projeto depois pode procurar, eu vou estar aí todos os dias do evento. O que é o Fique Por Dentro? É o nosso jornal online. Então, aqui, ó, você consegue, como se estivesse fazendo a navegação numa revista mesmo, ok? Inclusive, saiu aqui um reportagem sobre a apresentação do case. Você vem aqui, olha lá, você está... É uma revista virtual. Quem conhece o ISU aí? É mais ou menos igual ao ISU. Só que aqui a gente tem... A gente mesmo que gerencia as páginas. Se você quiser ver maior, você clica duas vezes, ele traz o arquivo maior para você poder ler. Olha lá, está carregando. E volta. Ok? Bom, só tem 10 minutos, deixa eu demonstrar mais o que aqui para vocês. Ah, galeria de fotos. Quem insere essa galeria de fotos? Hoje o próprio pessoal consegue fazer essa inserção. Então nós temos aqui, ó, o Arraiá de São Francisco, ok? Você navega aqui, ou como faz a navegação aqui também, você conhece um pouco de cada departamento. E treinamento comercial, então tem várias galerias aqui, todas isso aqui, tudo isso aqui é administrado pelas pessoas que não têm conhecimento. Em web. Deixar bem claro. A gente antes tinha problema com a agência precisava colocar uma galeria fotos nova, a agência ia lá e cobrava tantas horas só para inserir uma galeria nova. Ah, porque eu tenho que desenvolver em Flash? Gente, Flash hoje não se usa mais. Widget Kit. Isso aqui tem uma mãe aqui, entendeu? Tem um menu que eu fiz lateral, cada menu chama um artigo, e dentro desse artigo eu chamo o Widget Kit. Depois eu posso demonstrar para vocês. Porque aqui tem uma categoria por trás disso aqui, gerenciando tudo isso. E para vocês verem como que é tudo otimizado, as URLs, ok? Olha lá em cima para vocês verem, todas as URLs otimizadas. Bom, depois eu mostro mais algumas coisas para vocês. Ah, os vídeos institucionais que eu tinha falado, que é tudo... Você vê pelo YouTube, mas a gente não carrega lá no YouTube, a gente traz aqui, ó. Vai demorar porque vai carregar o vídeo. Temos todos os vídeos institucionais sobre o grupo. E aqui na área de hospital nós temos o quê? Só para vocês terem uma ideia. Temos a diretoria técnica do hospital. Quem que é o diretor? É esse médico aqui, Dr. Chan. Aí temos aqui na área de enfermagem. Dentro da área de enfermagem, o que nós temos? O centro cirúrgico. Okay? Dentro do centro cirúrgico, o que a gente fala? A gente lançou um esquema que chama Conheça o Setor, porque nós somos 3 mil funcionários e quase ninguém conhece o pessoal. Então, nós colocamos essa parte aí para o quê? Uma foto do setor, o que, que o setor faz, quem que são os gerentes do setor. E aqui nós temos o quê? O fluxograma daquele setor. Os protocolos de atendimento a paciente, as cirurgias, todos sendo administrados aqui, ó. Então, nós temos aqui os protocolos. Ok? Então, aqui tem, ó, protocolo checklist cirurgia segura. O enfermeiro tem que seguir esse checklist aqui. Ok? Então, esses arquivos são todos aqui.
O que mais que eu ia falar? Do hospital, nós temos os vídeos, aqueles vídeos que eu falei para vocês, que estavam sendo gerenciados pelo Alvídeos. São vídeos que não estão no YouTube. São vídeos institucionais lá, de aplicação do Tegaderme, de infecções hospitalares. Então, são todos vídeos que vocês verem que tem um playerzinho aqui, que é acesso interno. Que eu acho que eu estou fora da rede. Bom, vamos lá, voltar lá na parte. Depois eu posso demonstrar melhor para vocês aí sobre isso. Ok? Dá um log off aqui. Quantas horas são? 13h40. Aqui, ó, são outros projetos que a gente está desenvolvendo dentro do grupo. A gente tem esse padrão de migrar tudo para software livre lá dentro. Então, eu tenho o blog da saúde da mulher que a gente está fazendo, que é o mulher.sãofrancisco.com.br. Temos a fundação, que tem uma fundação lá, a Fundação Valdemar, Barney e Pessoa. Então, vocês estão vendo que é outro back-end. Outra dica que eu dou, pessoal, personalizem o back-end de vocês. Tem muita gente que vai lá e deixa o padrão. Vocês estão vendo que aqui, esse é um azul, o logo da São Francisco Clínicas, aqui é o logo da São Francisco. Aqui, ó, se eu der um log off, aqui vai aparecer outro. Então, eu tenho 3 projetos dentro do grupo. Isso facilita para o pessoal administrar, ok? Eu estou trabalhando com apenas um banco de dados aqui. Okay? Tem gente que pensa, ah, mas tem que ter 3 bancos de dados? Tem 3 projetos? Não, só tem um banco de dados. Eu trabalho com o quê? Com o sufixo das tabelas lá no MySQL. Fica mais fácil de administração. Vamos voltar lá. Aqui não tem muita coisa, eu só tenho 10 minutos. Algumas dicas. Otimizar as URLs, aquilo que vocês viram lá em cima. Tem muita gente que usa o site em Joomla ainda e não renomeia o htaccess. Vai lá e fica index.php/concontent. Isso é horrível para o Google indexar, pessoal. Não esqueça de indexar essas URLs aí. Remover o ID do artigo na URL. Isso não é padrão do Joomla, mas quem tiver interesse em fazer, dá para fazer. É só editar esse arquivo router.php, porque sempre aparece lá, /notícias/43/... Fizzly acontece. Pô, não quero que apareça o /43, que é o ID da notícia. Isso é uma coisa que eu até já sugeri para o pessoal do Joomla de colocar isso direto no core. Para que colocar o ID do artigo lá na URL? Isso não faz sentido. Verificar os hot links. Broken Link Check é um site bem legal que eu sempre indico para o pessoal, que é para quê? Para vocês verificarem se tem links quebrados dentro do seu site. Ok? Personalizar seu projeto, mudar o admin, como eu mostrei lá para vocês, mudar o favi com ponto i, que tem gente que nem muda isso, pessoal, isso é padrão. Talvez você acesse o site lá do Clínica Odontológica, está lá o login do Joomla lá em cima. Isso é simples de mudar, só alterar o favi. Criar um mapa do site, configurar seu site para no www. Tem um artigo no meu site que bombou, na época que eu falei da unip.br e da usp.br. Em 2011, esses sites não eram acessíveis sem www. Então, se a pessoa digitava lá unip.br, esse site não existe. Isso é padrão, pessoal. Tem que ir lá no servidor e configurar. usp.br também não funcionava. Você tinha que digitar www.usp.br. É simples de fazer. Depois que eu lancei esse artigo, o pessoal da Unip e da USP demorou uns meses, mas alteraram. Mas a gente se vê... Muitos sites ainda hoje com esse problema. Universidade São Judas Tadeu, usjt.br. Podem tentar aí que vocês não vão conseguir acessar. E eu dei essa dica para o pessoal em 2013, quando a gente realizou o Joomla Day lá, e até hoje eles não alteraram. Configurar o firewall, o htaccess, para acesso permitido através de range de IP. Quem não quiser pagar pelo RS Firewall, pessoal, dá para fazer isso no htaccess. Vai lá e restringe faixa de IP para o administrator. Okay? Ou coloca uma senha lá no /administrator. Manter atualizado e backup sempre. Isso é padrão, né, pessoal? Todo mundo tem que fazer essa atualização e ter backup. Saiu a atualização agora, é sempre bom estar fazendo. Okay? Bom, participar e conhecer a comunidade Joomla. Teremos 3 eventos aí que eu vou falar um pouco deles. Nós teremos aí o Joomla Day São Paulo, agora, dia 1º de agosto lá. Quem é de São Paulo aqui? Tem alguém de São Paulo, capital? Quem tiver interesse no evento, a gente vai estar sorteando um ingresso aí para o Joomla Day São Paulo, ok? Vai estar o Maljor, que é o dinossauro do CSS, o Bruno Ávila, que é super famoso na área de marketing. Vocês já viram aquele desabafo de um web designer? Quem já viu esse vídeo? Ele que criou esse vídeo, é muito legal, eu sugiro que sigam ele no YouTube, que ele posta vídeos super legais. Eu vou estar palestrando também, o Alan Sanches vai estar palestrando na área de segurança e vários outros palestrantes
Vocês podem conferir depois lá no site, que é o jdsp.com.br. O Joomla Day Brasil, né, que vai ser em Brasília, muita gente já falou dele aí nas palestras anteriores de Joomla. É, pela primeira vez o evento vai estar sendo gratuito para a comunidade, isso é um diferencial bem grande. O Jonas está aqui, ele é um dos organizadores do evento. Quem quiser saber mais do evento, pode procurar ele ou o pessoal lá no grupo de usuários. Vai ser realizado em Brasília de 4 a 6 de setembro. E a Latinoware, quem conhece a Latinoware aqui? É um evento bem legal também, que eu indico. Ele é meio que estilo Fizzly também. É um dos maiores eventos de software livre do mundo também. E é um evento bem legal e eu recomendo que vocês participem também. Eu vou estar palestrando nesse evento também, 14 a 16 de outubro, lá em Foz do Iguaçu. Bom, passar um vídeo aqui rapidinho. 5 minutos. Esse vídeo aqui, pessoal, é para vocês terem uma ideia como é o Joomla Day e o que foi o último Joomla Day que eu organizei lá em São Paulo, com a ajuda do pessoal da comunidade, e para vocês terem uma prévia do que vai ser o Joomla Day Brasil aí em setembro em Brasília. Agora tem alguns depoimentos do pessoal e da comunidade internacional. Bom, a expectativa do evento é boa. Acho que vai ter uma boa participação. Vai aparecer muita gente que já passou por outros eventos do Joomla Day no Brasil. Isso vai ser muito interessante. Além dos palestrantes que já temos internacionais, como Sara Osago, como Christopher. Las personas que recién se incorporen a Joomla van a conocer en estos momentos la versión 3.3, que es el lanzamiento más grande que ha tenido la comunidad en los últimos años. Mas enfim, sobre as expectativas, a primeira delas é rever os amigos que a gente criou depois de anos, né, de vários eventos. É sempre bacana rever todo mundo. Responsável lá pelo site do reforçar o nosso conhecimento e essa amizade que começou com essa ferramenta bacana. Então, é isso aí. Mais uma vez, aprender bastante, rever os amigos e ter aquela velha cervejada também. Hi guys, this is Saurabh from India, and this is my first time in Brazil, and I see a very enthusiastic community here. This all whole event is all great. Esse people é are great, such a huge community, and I would love to come again and again. So if you haven't been here, before, it should be the first event for you to be here. So keep coming and Joomla rocks. Thank you. This was my first time in Joomla Day, Brazil. And the community here has been fantastic and very welcoming and friendly and personable. I would encourage you to get involved with Joomla. Find an area where you can contribute and stretch yourself. Reach outside of just those things that you know how to do and reach out to others and get involved. I've greatly enjoyed my time here and I look forward to hopefully returning next year for the next Joomla Day. Copa, né, pessoal? Fiz uma camisa comemorativa aí. Na época, esse é um pouco do que é o Joomla Day, pra vocês terem uma ideia.
Bom, pessoal, é isso aí. Deixar aqui meus contatos. Quem quiser dúvidas, a gente está com o tempo esgotado aqui, pode me procurar, vou estar aí, vou almoçar agora, mas eu vou estar aí pelo evento. Com relação aos sorteios, o pessoal de São Francisco mandou alguns brindes aqui para a gente sortear. Eu vou sortear eles para o pessoal que tweetou, ok? Quero ver as pessoas que estão aí ligadas nas redes sociais aí e tweetou sobre a palestra, colocou uma foto. E eu vou informar vocês pelo Twitter ou pelo Facebook mesmo, quem foi o ganhador dos brindes. Nós temos pendrive, camisetas, vários brindes aí, mas devido ao tempo aqui eu não posso me estender mais, ok? Obrigado, pessoal. Tenham um bom evento para vocês. Muito obrigado. Valeu. Oi, testando. Tá.